Bom dia, galera. A gente vai começar então mais uma aula de artes. Começando pela correção dos deveres, a página 47, 48 e 49. Aqui está dizendo o seguinte: no capítulo 2, você viu que ao observar ou imaginar os contornos de um objeto ou de um elemento da natureza, percebemos linhas que são reproduzidas ao desenhá-lo ou pintá-lo. Mas nem toda obra de arte se limita a reproduzir objetos e seres existentes. Elas podem ser abstratas, ou seja, não apresentam figuras reconhecíveis ou referências diretas às imagens originais. A pintura intitulada Amarelo, Vermelho e Azul, feita em 1925, do artista plástico russo Kandinsky, explora linhas, formas e cores. Então, gente, essa obra aqui do Kandinsky é uma obra abstrata, né? A gente não consegue perceber as figuras, elas não são reconhecíveis, elas não fazem referências diretas às imagens originais que a gente conhece. Então, aqui está pedindo o seguinte: observe a pintura e responda. Como são as linhas e formas que aparecem nesse trabalho? Então, gente, a gente pode perceber que é linhas retas, né? Tanto retas quanto curvas. E elas variam de direção, né? Aqui está no sentido, aqui está no sentido horizontal, aqui ela está vertical. Desculpa, aqui é horizontal também, aqui ela está vertical. Então, elas variam de direção, variam de sentido, elas têm linhas que são mais inclinadas, elas têm espessuras diferentes, linhas mais finas, linhas mais grossas, tem variação nas espessuras, beleza? Então vamos para o próximo. Como elas estão distribuídas na tela? É legal a gente perceber, gente, que tem um padrão na distribuição. Desse lado de cá, do lado amarelo, as linhas elas são mais retas e elas têm quase todas a mesma espessura. A espessura delas não varia, ela começa e termina da mesma espessura, olha só. Enquanto do lado direito, as linhas são mais curvas e elas têm uma variação maior de espessura, como se elas tivessem feitas à mão. Ó, começa mais fino, fica mais grosso, ficando cada vez mais grosso aqui. Então, lado direito, linhas retas e de espessura regular. Lado direito, linhas curvas e de espessura que varia. Beleza? Vamos para C. Perceba que a obra do Kandinsky tem o nome de três cores primárias. Qual é a relação que se pode estabelecer entre as obras e o nome atribuído a ela? Gente, o nome da obra é Amarelo, Vermelho e Azul. E a gente pode perceber que são as três cores predominantes na obra dele. Olha só quantas coisas em amarelo, vermelho e azul a gente tem aqui. Então, essa é a relação. Essas são as cores predominantemente usadas pelo Kandinsky nessa obra. D. Você consegue identificar algum elemento na pintura? Quais? Gente, essa é a resposta pessoal, né? Cada um pode perceber um elemento diferente. Mas a gente pode perceber aqui um rosto, né? Eu percebo um rosto. Teve gente que me disse que viu um gato de cabeça para baixo aqui. Mas para mim isso aqui são os olhos, né? Que parece um nariz, a cabeça, tem uns fiapinhos de cabelo. Mas essa resposta é pessoal, cada um pode ver uma coisa diferente. Então, qual o significado é possível atribuir à pintura de Kandinsky? Que é uma resposta pessoal, né? Cada um tem a sua. E qual elemento visual você mais gostou também é pessoal. Não temos como corrigir essas duas questões. Então, vamos seguir. Então, gente, essa atividade aqui, a atividade 2 da página 48, vocês vão fazer e vão me enviar via Clip Escola, mas essa atividade não vai valer nota, tá, gente? É só um exercício para vocês treinarem, experimentarem essa técnica. Então, em uma folha, vocês vão fazer um desenho inspirado nessa obra do Kandinsky, explorando a variedade de linhas, formas e cores possíveis. E vocês vão agrupar elas por um conjunto de características em uma metade do desenho e outra na metade oposta. Vocês podem usar canetinha, lápis, cor, de cor, né, de cera ou tinta guache. Então, olha só. Vocês percebem que aqui tem um padrão. Lembra que eu falei que aqui desse lado tem só umas linhas mais retas? E da mesma espessura, enquanto aqui tem linhas mais curvas? E com uma espessura que varia? Então, foi agrupado por um padrão aqui nessa imagem, né? Desse lado tem padrão e desse lado tem outro padrão. Vocês vão pensar numa forma de agrupar também por padrões diferentes aqui na imagem de vocês. Mas não precisa ser igual dele, vocês vão criar essa imagem baseada na obra dele, inspirada na obra dele, tá? Pode me enviar via Clip Escola essa atividade. Eu sei que muitos tiveram dificuldade com o Unimestre, e essa inclusive não é nenhuma avaliação, então me enviem lá pelo Clip, tá? Vamos lá, agora a gente está na página 48. Então vamos lá, cores e ambientes, né? As cores presentes em um ambiente também são capazes de promover efeitos nas pessoas. Veja a seguir uma obra do artista carioca Cildo Meirelles,
dividida em três ambientes. Depois, resolva as questões. Então, a A está pedindo o seguinte, descreva cada um dos três ambientes da obra. Então, gente, primeira imagem, né, a gente percebe que é um ambiente todo vermelho, né, com a cor predominantemente vermelha, que parece ser uma sala de estar que está organizada. A 2, é um piso preto com uma garrafa muito pequena e um líquido grande derramado no chão, um líquido vermelho, que possivelmente não cabe dentro dessa garrafa. E a 3 é uma pia, num ambiente muito escuro, com pouca iluminação, né? Que está saindo um líquido vermelho dela. Então, essas são as três imagens que estamos vendo aqui. Vamos lá, letra B. O que é mais chamativo na obra? Gente, acredito que todos tenham colocado aí que é o vermelho, né? É o que mais está chamando a nossa atenção, a predominância do vermelho em todas as obras. A cor predominante na composição do Silvio Meirelles é quente ou fria? Aprendemos na aula passada que o vermelho é uma cor quente, né? Então, a cor predominante é uma cor quente. Que sensação esse ambiente despertou em você? Registre suas impressões. Então, essa é a resposta pessoal, gente. Eu vou dizer o que é para mim, né? Ele despertou em mim uma sensação de, não sei, talvez de perigo, porque essas cores me remetem ao sangue, né? De alerta, talvez. Vamos seguir. Então, atividade 4. Reúna fotografias de ambientes que você conhece. Pode ser da sua casa, de uma loja ou de outro lugar. Observe as cores dos móveis e objetos e a combinação entre elas. Então, descreva as sensações e lembranças que esse ambiente traz a você e procure relacioná-las. Relacionar as sensações às cores, no caso, né? Então, gente, vocês vão tirar fotos. Eu quero que vocês tirem 5 fotos, tá? Pode ser até da casa de vocês, de lugar, partes diferentes da casa de vocês, da sala, da cozinha, do quarto, do banheiro, ou então da padaria. Vocês podem, se puderem, né, ir nesses lugares. Eu sei que a gente não tá podendo sair muito de casa, então pode ser da casa de vocês. Vocês vão pegar essas imagens e vão descrever, tipo, ah, na sala a parede é amarela, a poltrona é azul e o tapete é cinza. E essas cores me trazem tais sensações. Vocês vão descrever que sensações cada cores esses cômodos traz para vocês, tá? Aí vocês vão tirar uma foto dessa atividade e me mandar via WhatsApp. Minha ideia com essa atividade, né, quando eu coloquei ela aqui, era que vocês compartilhassem na nossa próxima videoaula com a turma, né, as imagens que vocês escolheram e as sensações que elas trazem. Mas como a nossa aula vai ser gravada, não vai ter como fazer esse compartilhamento. Então, me mandem lá pelo Clip Escola, tá bom? Essa atividade também não é avaliativa, tá, gente? É só uma atividade da apostila pra gente exercitar. Então, galerinha, essa aula de hoje foi uma finalização da unidade do capítulo 4, né? Que tá falando sobre um mundo de cores. Então, nesse capítulo a gente estudou a presença das cores no cotidiano e nas manifestações artísticas, a relação entre a cor e a luz, as cores primárias, secundárias e terciárias e as cores quentes e frias. Se ficou alguma dúvida sobre alguma dessas questões, desses conteúdos, gente, me mandem lá um clipe, tá? Que a gente pode marcar uma chamada para esclarecer essas dúvidas. Então, agora eu trouxe um pequeno vídeo, ele tem mais ou menos 6 minutos, que resume todo esse conteúdo. Ele vai falar das cores primárias, secundárias, terciárias, né? Como que as cores se formam, né? Dessa relação delas com a luz. Vai falar também um pouquinho sobre cores que são quentes, cores que são frias. E também da psicologia das cores, que sensação cada cor desperta na gente, tá? Vou colocar o vídeo agora. E vamos ver se abriu. Foi. Você enxerga a mesma cor que seus amigos? Já se sentiu mais apegado em uma cor do que em outra? A teoria das cores pode te ajudar a entender o porquê. A mais antiga teoria sobre cores que se tem notícia é do famoso filósofo grego Aristóteles. Ele concluiu que as cores eram uma propriedade de seus objetos, ou seja, assim como peso, material, textura, eles também tinham cores. Mas não era bem assim. Já um tempo depois, um cara chamado Leonardo da Vinci resolveu vasculhar mais e entender sobre as cores. Foi então que ele afirmou que a cor era uma propriedade da luz e não dos objetos. Mais para frente, o físico inglês Isaac Newton, nos seus experimentos, estudou a influência da luz do sol na formação das cores.
Newton estudou o fenômeno da difração, que consistia na decomposição da luz solar em várias cores quando atravessava um prisma, e denominou o conjunto de cores como espectro. O experimento foi o seguinte: Isaac colocou um prisma em frente a um feixe de luz branca, e ao atravessar o prisma, a luz se separou em 7 cores: vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, anil e violeta. Esse conjunto de cores foi denominado como espectro, mas você pode chamar de arco-íris, vai. E é possível juntar as cores novamente, colocando na frente um outro prisma invertido, onde a luz branca vai ressurgir do outro lado. Outra forma de comprovação foi pintar um disco com essas cores do espectro e girar. Ao entrar em movimento, cada cor do disco se sobrepõe em nossa retina, dando a sensação de mistura. Com velocidade suficiente, o disco dá a ilusão de ficar da cor cinza ou branca. Então lembre-se, a cor não está no objeto, mas sim na luz. Então beleza. Agora que você conhece os primeiros estudos, vamos para alguns conceitos básicos dos sistemas de cores. As cores são divididas em primárias, secundárias, terciárias e neutras. As primárias são separadas em 2 subgrupos, aditivas e subtrativas. As aditivas possuem como cores primárias o vermelho, o verde e azul, tendo a famosa sigla em inglês RGB. São usados comumente no meio digital. A televisão e outros displays de vídeo e o computador são um exemplo comum do uso de aditivos. No outro subgrupo, as subtrativas são usadas na mistura de pigmentos ou corantes, como nos impressos. Atualmente, os primários mais usados nesse meio são ciano, magenta, amarelo e o preto. Esse modelo de cores é chamado de CMYK. Agora vejamos nas cores secundárias. As cores secundárias são as cores que se formam pela mistura de 2 cores primárias. No sistema clássico de cores empregado por Leonardo da Vinci, aprendemos desde pequeno que as cores secundárias são o verde, mistura do azul com o amarelo, laranja, mistura do vermelho com o amarelo, e o roxo, mistura do azul com o vermelho. Mas como vimos, hoje em dia os sistemas de cores mais fiéis e atualizados são o RGB e o CMYK. Aqui são as cores secundárias, essas geradas na junção de cada círculo, são as cores primárias do outro, ou seja, as cores secundárias do RGB são as primárias do CMYK, e vice-versa. Já nas cores terciárias, elas são o resultado da mistura das cores primárias com as cores secundárias, onde originamos uma terceira cor. Alguns exemplos de cores terciárias são vermelho arroxeado, amarelo esverdeado, amarelo alaranjado. Vocês lembram disso que eu mostrei a tabelinha para vocês na aula passada? E o azul arroxeado. Lembrando que a ordem das cores terciárias pode se alterar de acordo com o sistema de cores adotado, RGB ou CMYK. Com isso, nós temos uma base para falar de cores complementares também. As cores complementares são as que se contrastam, pois elas não apresentam vestígios de pigmentos em comum entre elas. Para identificar uma cor complementar, basta examinar o círculo cromático e achar as cores que estão de lados opostos no círculo. Isso também funciona para cores primárias e secundárias. E por último, as cores neutras. As cores neutras são o branco, o preto e principalmente as diferentes tonalidades do cinza. Sua característica é possuir baixa intensidade, reflexo e energia. No entanto, também podem ser todas as tonalidades mais fracas das outras cores, como o bege e o marrom. As cores neutras geralmente são utilizadas como complemento das demais cores. Bom, após concluirmos esse assunto, podemos passar para um assunto mais curioso. Por que existem cores diferentes? O que faz o verde realmente ser verde e o vermelho realmente vermelho? As cores se diferenciam de acordo com sua frequência de onda que é refletida. Aqui temos as cores do espectro com suas correspondentes frequências e comprimentos de onda. Lembrando que o branco e o preto, convencionalmente designados por cores, são apenas resultado da presença ou ausência da luz. A cor branca é a luz pura, em que é uma reflexão total das 7 cores. E a cor preta é a ausência total da luz, pois as cores não se refletem, elas são totalmente absorvidas. Um objeto terá determinada cor se não absorver os comprimentos de onda que correspondem àquela cor. Ou seja, para um objeto ser vermelho, ele deve absorver todas as frequências, menos a do vermelho. Portanto, por não se tratar de uma propriedade do objeto, mas sim de um elemento perceptivo, a cor tem uma série de implicações na psicologia. Dessa forma, cada cor provoca uma resposta diferente nos seres humanos. Mas atenção, isso varia muito de pessoa para pessoa,
cultura, idade, sexo e muitos outros fatores podem mudar a percepção de uma cor. Não tenha dúvida, as cores são poderosas e usadas estrategicamente nas criações mais inteligentes, principalmente na publicidade. Aqui temos algumas cores e quais são as principais emoções que elas trazem para as pessoas. Existem muitas, então para ver com mais calma, fizemos um post no site apenas com essa parte da psicologia das cores. Não deixe de dar uma olhada. Agora você sabe o quanto é importante pensar nas cores em suas criações, pois nem tudo é estética. Para terminar o vídeo, vamos deixar algumas sugestões de livros caso você queira adentrar ainda mais no assunto. Quem já leu outros e recomenda, deixe aí nos comentários. Muito obrigado. Até mais. Então, galerinha, finalizamos nossa aula por aqui, tá? Isso foi uma pequena revisão sobre o que trabalhamos nas últimas 3 aulas, tá? E qualquer dúvida, me mandem clipe. Não esqueçam de enviar os deveres lá pelo Clipe Escola. E um beijo pra vocês. Boa semana.